gostei dessa daqui. Dessa mais rodada? Aham, uhum. Essa daqui tá 68, né? 68. E essa pretinha aqui também tá bonita. Sim, ela é mais rodadinha. Se quiser, eu pego uma pra tirar pra você. Não, não precisa. Aquela daí também tá bonita. Essa aqui de baixo. Essa aqui eu gosto, só tô tendo a 38 dela. Ah, tá bonita ela. Essa 68, né? Isso. Vocês pegam em quantidade, se você leva dependendo da quantidade, a gente vai diminuindo. Linda. Dá pra tirar um. Eu vou filmar, mas eu não gostei muito, não. Vamos ver se ela vai gostar. Ah, essa aqui tá bonita. Essa rosé sai bem. Aham, tá bonita ela. Essa rosé e essa preta. Qual? Essa pretinha aqui? Linda, amei. Gabriel, vamos? Filho? O que você tá fazendo? Vamos? Espera. Calma. Soninho? Você tá com soninho, filho? Olha o tamanho desse peixe. É um tucunaré. É, amor, um tucunaré? É um tucunaré. Olha esse aqui. Nossa, que peixe bonito. Ele deixa aqui, tá? Olha. Esse aqui é mais bonito, eu achei, ó. Esse grande aqui é mais bonito. Aqui tinha um casco bonito. É, nossa, que é um lugar de peixe. Fizer essa aqui não é pra peixe aqui. Esses daqui é pequenininho aqui também. Tem bonitinho aqui, ó. Tem vários aquários. Fizemos essas coisas. Não gosto de aquário. Gosta bastante. Ó, tem esse aqui, ó. Que lindinho esse aqui, ó. Tá 1.400 esse aqui. Caro pra dedéu. Olha esse aqui. Um monte de peixe. Nossa, amor, olha quantos peixes aqui. Olha os quindios. Deixa eu ver aí, Vi. O Gabriel tá bem aqui. Ah, mãe, esse aqui tá gordo. Eu queria botar uns dois desses dentro. Mas não dá, o aquário é pequeno. Claro que não, é grande. Mas aqueles grandão vai querer matar eles. Ah, gente, esse aqui tá grandona. Deixa eu ver. Acho que ele comeu muito, será? Olha, Gabriel. Ô, Gabriel, amor. Uma coisa aí, olha esse aqui. Vitor, olha outro diferente aqui, filho, ó. Olha esse. Gabriel tá bem. Amor. Gabriel, aqui, filho. Gabriel. Aqui, meu amor. Deixa o peixinho aí, deixa. É, deixa o peixinho. Peixinho. Deixa aí, vamos. Quando a gente pegou, ele era do tamanho dos que tá aí embaixo. Olha isso aqui. Espera aí, filho. Qual que é a cascuda daqui? Igual o nosso, qual é? Olha que lindo esse.
esse. Nossa, Rita. Lindo demais. É que eu não gosto de peixe, né? Por que eles estão tão gordos desse jeito assim, Vitor? Olha o tamanho. Olha esse aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Esse aqui, ó. Olha o tamanho da barriga. Sei lá, porque eles comem muito, eu acho. Será que eu não mostrei? Ele deu um pulo, você viu? Esse aqui é bonito, Vitor, né? Esse amarelo aqui é bonito. Aqui no Zé do Fim, tudo que tá, eles vão crescer ainda, né? Eu acho. Vai ficar também na Será que quanto tempo eles duram, será, pra morrer? Será que tem anos? Acho que sim, né? Olha que lindo aqui. Olha, todos esses daqui são... Vou achar o Gabriel agora aqui. Olha esse aqui. Outro aquário. Olha esse lá também. O quê? Tô olhando esse. Esse aqui pequenininho aqui, ó. É. Esse aqui você tá falando, esse aqui? Esse aqui tá todo listado de... É mesmo. Bonito, né, filho? Aqui tem mais, ó. Aqui tem um monte. Aqui tem vários. Lindo. Deixa eu ver esse, Vi. Deixa eu ver. O que que é isso? Ah, não. Isso aqui é de mentira, né, Vitor? Isso não é verdade. Aqui não tem peixe, né, Vitor? Vitinho. Peixe não tem peixe. Não tem peixe aqui, não. Olha que bonitinho essas coisinhas aqui. É tudo pra poder dentro do aquário, né, filho? Essas coisinhas aqui. É meu íntimo. Olha as coisinhas aqui. Aqui. Tem lá em cima também. Tudo de aquário. Amor, será que eles... Amor, será que como tem muito assim, será que eles não querem morrer? Não morrem com tanto não, de peixinho assim? Não, não tempo assim não. Não? Chega, o nome tá aqui, ó. Dá pra olhar. Olha isso. Vamos embora, irmão. Tô tentando subir aqui. Uma descida bem grande. Você vai conseguir, né, filho? Vamos, meu amor. Vamos aqui. Ali naquela árvore ali, ó. Ó, vai lá, vamos. Cuidado aqui, ó. Vai por aqui. Isso. Não, aqui, mãe. Aqui. Aqui, ó. Vai cá. Isso, vai. Vai indo? Vai. Olha pra frente. Isso, vai. Vai, pô. Tô cansada. Tá um solzinho aqui. Tá um solzinho bem gostosinho, né, filho? Tá cansadinho, filho? Tá? Tá?